E família, o vídeo de hoje é daquele jogo de muitos anos atrás, Rabu, família. Se você é lá das épocas de 2011, 2012, você vai lembrar desse game. Então já deixa aquele gostei, se inscreva no canal e vamos pro vídeo porque visitamos o McDonald's. Mano, meu boneco é brabo demais, velho. Como que eu sento? E sentar. A bunda. Cadê? Deixa eu montar o Spock aqui, colocar o bigodinho. Onde que é o bigodinho? Ah. Não, se liga. Ó meu boneco, ó o bigodão rosa. Respeita, ah, não, pai. O que é isso na sua cabeça? Sou de quebrada. E descalço ainda? É, mano, peverepas. Essa carrega não pode andar descalço, né? Mano, o cara tem duas televisões de plasma, mas não tem um sofá pros... Nossa. E chegaram aí, ali, ó. E aí, parceiro? Cola aí na quebrada. Coloca aí. Mano, nosso quarto tá pesado, mano. Tá pesado nosso quarto, mano. Vou montar aqui no motoclube aqui, ó. Mano, respeito o pai, velho. Cadê? Pior que as paradas que são pagas. Aí, vai no pai. Vai lá com o pai, não tá. Foca uns. Se tu olhar, filho, tu não vai tancar, tá? Não, cê... A beleza do pai. Você espera aí que o lance tá bravo aqui. Aqui, mano, tô que nem o OP, mano. Respeita. Aí, ó. Aqui, ó. Rapaz, respeita. Ó o boneco do Ted. Cozinha ele, mano. Mano, o MC invadiu o rabo. Meu quarto é melhor que o do patrão. Que isso, cara? Quer visitar aqui pra você ver? Vamos visitar sua quebrada. Vamos visitar sua quebrada aí, visita, tio. Licença pra chegar, licença pra colar, mano. Licença pra falar. Tá melhor que o seu, rapaz. Todo mundo tem o quarto igual, todo mundo tem o mesmo quarto. Você nem sofá você tem pra visita. Caraca, pô, falou aqui. Que não. Ó, já aceitei aqui, vamos resenhar, mano. Ô, oh, vem aqui no meu, tem cachorro, filho, eu não sabia. É o Fluffy? O Fluffy chegou, tio? Aí é Fluffy! Eu tenho um cachorro e um mordomo. Ah, mas tem um mordomo, filho. Rico! Tem um presente pra você, uma assinatura na boca do soco. Patricinho, mano. Experimenta um novo look, que isso? Caraca, mano, o cara tá querendo mandar em ti, velho. Você tá louco, mano, deixa eu mandar em você, não. Coloca o cropped, mano, milita. Eita, tá fugindo, tá fuga. Deu fuga. Olha lá! Fugiu! Fugiu! Ah, malucão! Eu acho que ganhei a assinatura do rabo, velho. Peraí. Você ganhou ou você comprou? Irmão, quem entrou no meu quarto? Já vou lançar. Pra entrar tem que dar presente. Permissão pra falar. Olha lá, chegaram aqui, ó. O cara tem uma chuva só dele, mano. Olha que cara playboy, mano. É difícil, né? Mano, passa tudo, mano. Passa tudo. Quero a chuva. Um abraço? Cola aqui, ó. O que eu achei? Mas acho que tá fechado, mano. Tem McDonald's. Vamos lá. Oxi. Não dá pra entrar, não. Ah, só você é boyzinho, né? Caraca, mano. Olha, falar pra vocês. Eu passava horas jogando esse jogo. Consegui entrar. Passava horas jogando. E aí, família, cheguei. Você tá aqui do lado, passa o lanche. Tu vai perder o lugar, mano. Tá lotado. Ó, só tem 3 milkshakes na mesa, filho. Ah, é, mano, eu vou dar ele, mano. O meu aqui eu vou pegar o de chocolate, mano. Eu quero de morango. Vai pegar o milkshake, eu fico de baunilha. Cheguei. Vai à mesa onde tem os caras mais estranhos. Aqui, ó. A última aqui, cara, da parede aqui, ó. Opa. Olha aqui teu lugarzinho pra tu aqui. Chega com os lanchão. Olha lá, cadê o garçom? Pode que o garçom tem. Cola aqui, cadê, man? Cadê o garçom no bagulho, mano? Eu vou pro restaurante do gênio, hein? Olha o outro precisa de dinheiro. Ô, show! Estou com o famoso... Ah, vai cagar, mano! Vai cagar! Começou, velho. Era um Big Mac, um McFish, mas... Meu pedido é básico, mano. Quero um milkshake de morango sem morango. Pior que eu peço isso mesmo. É porque eu quero de baunilha, pô. Aí não tem de baunilha no cardápio, eu faço T. Tá com fome, parceiro. Sempre. Eu e meus amigos estamos nos retirando desse local. Oh, olha o meu agora. O cara vai se transformando. Nossa, olha lá que antigênico, cara. Deixa eu ver outro quarto pra nós ir. Povo estranho. Aqui é o exército, mano. É o exército, rapaziada. A gente vai. Vamos escrever o exército. Como sai daqui?
Vai pra frente, vai pra frente, ó. Vai pra direita agora, a gente aqui, ó. Ah, não, aqui, ó. Tem que trocar ideia com os caras aqui, ó. Peraí, aqui, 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 ó. Aqui na mesinha aqui, ó. Cheguei, cheguei. Trocar ideia com o maluco aqui, ó. Vocês nunca fizeram alistamento, não? Você faz alistamento. Não, ó, eu vou te alistar. Sai que eu vou te alistar. Sai que eu vou te alistar. Tu é menor de idade. Menor de idade. Oh, eu não gostei de você estar na cadeia, cara! Gostaria de saber como posso estar alistando. Ele vai atender esse teu Souza aí. É o Petrô aqui, ó. Vamos fazer seu alistamento. Vem aqui, Sean. Vai ali, Sean. Vai ali. Fala que tá de boné de cowboy. Oba! Pô, o cara não deixa ele ter Pô, eu tô aqui falando por ele, tá aqui do meu lado, meu sobrinho, cara. Qual que é o nome do cara que tá falando? É o Petro? Pô, já vou dar uma nota baixa pra esse Petro. Ah, não. O Petro já tava calhando o serviço do exército. Ele recebe algum salário? Mano, exoneramos o Sean do MC, levamos eles pro exército, mano. O Sean, a gente vai curtir a vida pelo tanto, vai ficar batendo um job aqui, mano. Eu vou dar calote. Me chamando pra você listar. Aí, ó, vai lá, pô. Ai, mano. A gente vai dar um rolê e o Sean vai ficar trabalhando no exército. Não, fala que ele só vem acompanhar o nosso sobrinho. Caraca, expulsou a gente, mano. Isso aqui é uma vergonha. Vou chamar o Celso Russo, mano. Mano, vai ser banido desse jogo. É óbvio que eu vou. Eu vim escrever meu sobrinho. Mano, pera aí, deixa eu ver se tem como mudar o nome pra mudar meu nome pra Celso Russo, mano. Eu trouxe o Celso Russo. Tentou na outra mesa. Aí, Léo. Ai, chapa. Eu vim registrar meu sobrinho aí, de novo. Problema. Caso queira ingressar. Mano, vocês é muito à toa. Ele vai fazer prova ao show! Cara, 10C, o bagulho custa 10 moedas, mas você sabe quanto custa uma moeda esse jogo? É 10 real, mano. Tem que custar 100 quanto é a prova no jogo. Vai, senta o show, vamos ver o show desenrolar. Vai. Meu Deus. Não. Vai lá, show, vai lá. Desenrola aí, show, vai. Fala, olá. Ele sabe dizer. Mano, a gente vai ser banido, mano. Olha lá, ele fica nervoso. Mano, os caras vão banir a gente do quarto, velho. Vai banir a gente do quarto. Ok, tira o chapéu e o óculos, por favor. Tira o chapéu e o óculos, Sean. Tira o chapéu e o óculos. Ó o Bimba aqui, ó. Do meu lado. Caraca, verdade, mano. Ó o Bimba ali. Que óculos é de grau, pô. Se o teatro não enxerga nada. Moleque feio! Vazou. Vazou o show careca. Mas ele não tá mais sentado na cadeira pra mim. E o cara furando fila aí, óculos 3D. Chegou o carecão aí, ó. O carecão aí. Vai, se ali, Sean. Vai, Sean. Se ali está no exército, mano. Que orgulho, meu sobrinho, cara. Orgulho. Era o ponto de mosquito. Ele foi! Mandou pra onde? Eu fui! Tu foi pra onde? Foi lá, Daniel Grit. Ah, mano, eu fui alistado, mano. Ele ali, careca! Ele ali! Lá no canto, na esquerda, do lado do Globo do Mundo. Alistou! Ele alistou! Ele se deu! Show, agora a gente vai dar um rolê. E aí, mais tarde a gente vem te buscar quando tiver com salário, tá? Trabalha bem aí, porque, ó, não foi fácil de escrever aqui, mano. Foi ameaçado aí várias vezes. Ô, Show, qual é a sensação de entrar pro exército? Show. Ô, Daniel Grande, logo teremos início à sua instrução. Ele jogo. Fechou o jogo. Fechou? Ele quitou! Ele quitou do exército! Não pode, velho. Tu é louco, cara? Por que que fez isso? Pai, meu tio uma vez conseguiu fugir do exército, pra nada não deu pra ele, não. E aí? Por isso ele está. E aí, Daniel? Meu chapa. E aí, guerra? Meu friend. Quero... Fechou o jogo. Bota pra cá, cara. Servir. Deixa até lá. Tira o chapéu e raspa o bigode. Tá tirando... Meu bigodinho não. O cara me deixou aqui falando sozinho, mano. Meu bigodinho não. Os caras só incentivando, mano, olha lá. Mano, os três eles só incentivando, olha lá. Mas mantenha também a organização! Pronto. Mano, olha aí. O bigode é a marca dele. El Bigodon. Eu sou El Bigodon. Segundo se você pelo curso no padrão militar. Tu é mó gente boa, pô. Ah, mano. Dá essa aliviada. Ó, peraí. Vou ter que raspar o bigode, lado. Mano. Ah, vou tentar subornar ele. Meu bigode! Deixa o bigodão, pô, Pac.
Senão ele vai te mandar para alistamento igual ele fez. É, pô, bota o bigode. Moleque, vai vou falir. Meter a barba só pra não ser... Ah, mano, não desistir, mano, não mandarem direto.